Olá, minhas divas, tudo bem com vocês? Hoje é uma que fala pra gente contar das fofocas, pra contar o que que tá havendo com as redes sociais, pra saber tudo. Então você fica aí, já clica, ó, em gostei aqui pra mim, não esquecem. Se você chegou agora, não sabe, né, tá querendo saber das novidades, clica aqui, ó, em inscrever-se aqui abaixo e ative a notificação, sininho, logo assim do ladinho, pra poder receber tudo em primeira mão, tá bom? Então vamos lá, porque o vídeo tá longo e eu quero contar muita coisa para vocês, tá bom? Um beijo. Mas a pessoa não tem a sensibilidade de acordar e, entendeu? Olha só o que a pessoa fez. Acorda, bota um brinco assim, de coraçãozinho, muito bonitinho, o outro. É, gente, sou eu de manhã, tá? E a pessoa não é muito legal, né? Pra acordar e fazer. Ainda maqui e fala com vocês. Gente, por que que eu resolvi fazer um maqui e fala? Ó, eu tô passando aqui esse leite de magnésia, tá? Que ele é ótimo para poder segurar. E como eu vou trabalhar, né? Fico o dia todo. Então eu gosto de estar passando ele para poder segurar mais a make. Vai ver que meu rosto vai ficar todo branquinho depois. Gente, então por que que eu resolvi fazer esse maqui fala? Para explicar algumas situações que tá vendo aí, para falar algumas fofoca boa, né? Também tem desgosto, fofoca. Então, vamos começar pelo meu canal, tá? O meu canal, ele, não sei se vocês viram, mudou pro meu nome. Antigamente era American Produtos de Beleza. E conforme vem esse andando, vem essas coisinhas diferentes que eu tenho feito, de viagens. Eu não tô falando só mais de cabelo. Por que que o meu canal era American Produtos de Beleza? Porque eu comecei no YouTube, foi tudo por um acaso, não foi nada marcado. Pá, eu quero aquilo ali, né? Eu comecei a mostrando os laces, das laces que eu tinha comprado e tal, que hoje também viram um freelance, né? Não vou dizer que é o meu trabalho atual. É um freelance que eu faço das vendas, tá? E o que houve? Eu acabei botando para mostrar as laces e fazer a divulgação dos cabelos, porque tem gente que mora longe, né? E não tinha como saber como é que era a qualidade do cabelo, como é que era dentro, ficava curioso para poder saber. Então, por isso que eu resolvi fazer o meu canal mostrando também as laces para venda, tá? E hoje eu não deixo o meu canal mais só para isso. O meu canal hoje em dia, você pode ver que o meu canal, ele tem o meu canal, ele tem viagens que eu faço, né? Coisinhas com a família, com os amigos, eventos em si, né? Igual o evento do BCA, de blogueiras. Então, por causa do meu canal, eu acabei fazendo meu blog também para fazer divulgação do meu canal. Entendeu? Então, ficou à venda, mas ficou uma coisa mais pessoal, né? Aquele canal ali. Então, quando as pessoas me encontraram, me reconhecer, também não sabiam o meu nome. Me chamavam de American. Não que eu não goste, gente, eu adoro. Porque me chamam no trabalho também assim e tal. Me chamavam de American. E não, às vezes, muita, não sabia o meu nome direito. Mas não foi por conta disso que eu mudei o nome. Foi porque ele ficou uma coisa mais pessoal mesmo, sabe? Ficou uma coisa, tipo, mais meu do que da própria lojinha em si que eu tenho, que eu inventei, entendeu? Gente, eu passei o corretivo e agora eu tô passando esse aqui da Robioso, que eu uso pro dia a dia, tá? Porque é baratinho, né? Então é melhor passar a da Robioso. O nome, ele é fictício, né? Foi o que inventei. Mas não, gente, meu nome é Jéssica Americano mesmo, tá? Desculpa aí.
É um nome artístico. Mas é o meu nome de nascença. Então, é o meu nome artístico, o nome que vocês vão ver por aí rodando. Eu mudei lá no blog também. Meu blog está com cara nova. Agora eu coloquei seguidores depois de 2 anos aí de canal. E de blog, eu coloquei lá, mudei meu nome, botei tudo bonitinho, botei seguidores para vocês seguirem. Só tem um seguidor lá, mas né, a gente vê que tem um seguidor para mim já é o, né? Uma pessoa lendo o que eu tô escrevendo, gente, já tá bom pra caramba. Entendeu? E eu coloquei lá, então se vocês me seguem, tá? É www.americanproductosdebeleza.com.br. Em breve vai ficar o meu nome, tá? Eu já registrei, tudo bonitinho, mas eu tô esperando o meu noivo mudar pra mim, pro meu nome. Então não vai ficar mais American Product Beleza, deve ficar o meu nome mesmo, Jéssica Americano. Deve ficar www.jessicaamericano.com.br. Porque fica uma coisa bem mais. Uma coisa mais formal, né? Que já que o meu nome. A única coisa que não vai mudar, gente, o canal das minhas redes sociais vai ser o Facebook, tá? Porque o Facebook é da divulgação do canal e vai continuar lá. Continuar dessa forma. Mudou o Instagram, então você anota também aí o Instagram, que é Jéssica Americano, tudo junto, Jéssica Americano, tá? Arroba Jéssica Americano, tá? Que aí ficou também muito mais prático das pessoas me acharem, de entrarem em contato comigo, com o meu nome, tá? Então, vai ficar bem mais prático agora vocês me acharem. Social que eu tenho, que eu não tô lembrado. Ah, tá. O Snap vai continuar a mesma coisa. É jessica.brasil, tá? Jessica.brasil vai continuar a mesma coisa. E o Brasil é com. O Brasil é com Z. Tá? E vai continuar a mesma coisa. Nada mudou. Então vocês podem ficar tranquilo. Esse corretivo que eu tô usando aqui é o da Natura, tá? Só pra dar uma clareada. Uma clareada. Voltando agora às fofocas da semana, gente. Mas o que que é aquilo? Essa festa da Evelyn Regley. Esses youtubers aí que eu não conhecia. Gente, só era só eu que não conhecia esse tal de Whindersson Nunes? Fui procurar ele agora e vi que ele era até daquela música, né? Qual a senha do Wi-Fi? Gente, usura. Ó, pra mim é uma música mesmo que a pessoa às vezes inventa aí, coloca no WhatsApp. Gente, não conhecia o bichinho. Ah, bichinho inteligente, né? Fiquei lá no. Diversas horas lá no Facebook dele. Facebook, ó. No canal dele pra poder ver. Gostei, achei legal, achei interessante. Entendeu? Achei. Que menininha. Gente, isso aqui é o 10 café que eu faço pra contorno. Fica bom. Achei que ficou legal. Gostei do bichinho, gente. Inteligente. Né? Em breve aí nas telinhas aí. Porque é assim, né? A Globo, quando vê que a pessoa é boa, a pessoa puxa legal, né? Vem força. É a Globo, é Record, não deixa nada, gente. E essa história também de pessoal agora que artista agora querer virar YouTube, né, menina? Coisa de louco. Eu particularmente não gostei, não. Acho que YouTube é YouTube. Agora YouTube virar artista, né? Nem adianta, porque começou aqui. Agora, pessoa é artista. Querer virar YouTube, querendo pegar um espaço. Todo mundo fala assim, ah, espaço pra todo mundo. Mas, pô, porque assim, já tem, né? Vai fazer o que aqui? Será que. Não tá o suficiente, não, que eles ganham, gente. Ah, porque eu não ganho nada, né? Eu não ganho nada pelo YouTube. Ainda não, né? Mas quem sabe um dia a gente consegue. Um dia a gente consegue. Gente, o blush que eu usei, até guardei aqui. Esse aqui da Marchetti, que é o papai. Tá? Que eu gosto de usar pro dia a dia.
Eu acho que fica legal. E menina, eu não fui nessa festa da Evelyn Regg, mas eu tive uma pessoa que trouxe os produtos para mim, gente, que eu tô usando todos. Muito bom, gente. Eu queria muito. Assim, eu já conheci ela, fui no evento, né? Da Evelyn. Eu já conheci, vi que ela é uma pessoa, assim, super pra cima, super boa. Queria muito, assim, participar da vida dela, da rotina, sabe? Porque a gente tem aqueles altos e baixos do YouTuber, né? Quando você é muito, assim, lá em cima. Até artista mesmo. Você tem os seus altos e baixos. Tá rolando umas fofoca aí de artista aí com travesti, né? Aquelas coisas todas, né? Isso eu acho assim, tipo, que tem a ver com isso, né? Se o cara dá, deixa de dar, deixa de fazer, né? Enfim, a gente que se incomoda com as coisas, se incomoda muito. Posso que tem a louça na pia lá, ó, pra lavar. Porque essas horas as pessoas já ficam criticando o cara o tempo todo. Ele é isso, o cara é assim, o cara é assado, e não sei o quê. Gente, o cara tá fazendo algum mal pra você? Não! Gente, eu tô fazendo, botando assim na baque, tá? O cara tá fazendo mal pra você? Não, o cara tá fazendo alguma coisa. Deixa o cara, se o cara quer dar, se o cara quer fazer, quem tá comendo, se é comida orgânica, se não é, se é light. Deixa, entendeu? Acho que assim, cada um cuidando da sua vida, né, gente? Porque acho que se todo mundo cuidasse da sua vida, o mundo seria muito melhor, muito melhor. Você não tem noção. Ai, meu Deus, eu tenho que trabalhar, tô atrasada já. Normal, né? As pessoas já me conhecem como atrasada lá. Não sei mais o que inventar, né? Vocês viram, né, gente? Eu tenho diversos empregos, assim, né? Sou uma pessoa que eu gosto de fazer tudo ao mesmo tempo. Aí nisso que eu me ferro. Eu fico muito cansada, muito estressada, sabe? Muito. Porque eu chego, eu fico assim, eu quero. Quero chegar, quero deitar em casa e ficar ali no YouTube. Eu gosto muito. Gente, esse aqui é da Ruby Rose que eu tô usando. Que é o iluminador. Eu gosto de chegar em casa, entendeu? E colocar os YouTube que eu gosto de assistir. Evito bastante de ver TV. Só quando eu gravava, né? Quando eu gravava, ainda pegava ainda. Ainda via assim, uma hora ou outra. Fora isso. Não mesmo. Gente, o batom que eu vou usar vai ser esse óleo que eu comprei da Bruna Tavares, que é o Camila. Eu acho que ele fica super bom. Ó. Bruna Tavares tá arrasando também, a mulher, né? A bicha arrasa, gente. Fez batom com a T-Blogs, fez agora com o nome dela, agora fez com a Quem Disse Berenice, aquele fa campanha faz olhão, gente. Já tô doida pra comprar, né? A pessoa já tá aqui nervosa, mas tá esperando receber. Quem sabe, né? Gente. Show de bola, gostei. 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 Ai, gente, eu tenho que botar um pouquinho aqui na sobrancelha, mano, pra iluminar. Nossa, sabe? Nossa, vacina, parou. Aí, agora sim. Tá iluminadinha, né? Agora eu não tô podendo borrar mais nada, gente. Tô podendo borrar mais nada. Ah, agora tá bom, né? Agora tá show de bola. Agora tá. A pessoa já pode trabalhar com dignidades.